Não, ele ainda tinha uns 20% de oxigênio. Tá, mas o pulmão de limo só faz o cara espirrar e 1% a menos de fôlego, mano. Não tem como o pulmão de limo matar o cara ali, aquela distância ali. Ele morreu daqui até aqui, mano, com 20% de oxigênio. Ele morreu daqui até aqui, ó. Escassez de comida. Tem uns drequinhos aqui pra matar. Já que eu não tenho ninguém que escava agora a porcaria do granito e da obsidiana. Na verdade, é até aqui só, né? Dá pra dispensar água poluída aqui, né? Água poluída. Vamos ver se chegou alguém decente aqui pra... 4 de escavação, tá bom. Melhor que nada, né, mano? Podia ser muito pior que isso. Podia ter 0 de escavação todos. Não, eu vou colocar o Otávio de novo, que eu achei sacanagem, mano. Eu achei sacanagem isso aí. Não era pra ter morrido, não. Não era pra ter morrido. Otávio. Beleza. O Jonathan já pode ser chefe. E o Mike já pode ser mensageiro. Aí. Ok, voltamos à estaca zero. De Dreco ali já vacilando. Hidrogênio não tem problema subir. Tá ruim, mas tá bom. O que que eu tô pesquisando? Descontaminação. Se ele era aspirador de ar, eu tenho um aspirador de ar na base, mas não era ele não. Acho que o aspirador de ar é o Mike. Comida aqui, mano. Cheio de comida aqui, eu vacilando. Agora vamos para modulação térmica.
comida. Comida aqui. Comida, comida. Eu tô vendo que minha comida baixou muito rápido. Vai ajudar lá em cima, mano. Aqui já um desodorizador aqui. Era pra ter um espaço aqui, né? Aí, ó. Tome nabo. Enfiando nabo nos duplicantes. Só para estabilizar o... a comida. Até produzir, sair a primeira leva de cogumelo. Já sai já também, né? Então 81%. Tá, a fumarola tá em contato com o gelo indiretamente. Indiretamente. Mas tá assim. Tá. Vai condensar muita água aqui de graça pra mim. De graça, entre aspas, né? Vou fazer os banheiros aqui, ó, provavelmente. Banheiro no meio. O problema do banheiro no meio é as portas, né? Não pode ter porta. Quatro blocos, certinho. Quanto gás natural, mano. Um duplicante sozinho fez tudo isso. Será que eles aumentaram a quantidade de gás natural que o duplicante solta? Acho que não, né? Não vi nada nos patch notes. Mas caramba, um duplicante só, 17 ciclos, mano. Nem isso, né? Porque ele entrou depois. É, o certo seria 4 camas aqui, mano. Não 3. O correto seria ser 4 camas. Só que aí depois eu não consigo pôr 4 camas de plástico aqui. Aqui eu consigo pôr 3. Mas 4 dá pra pôr só colado uma na outra se fosse 64. Tô escavando só pra ir pegando comida, tá?
Até sair os cogumelos. Então, em vez de fazer 16, daria 15 e o próximo seria 18. Aí meu refeitório não vai dar, né? Teria que aumentar o refeitório. Tem espaço. Eu pretendo fazer três bases. Pretendo tentar desenvolver aqui o embrião do que eu quero fazer na base principal lá. Rapaz, de onde veio tanta comida? Ah, o cogumelo começou a sair. Pera aí. Beleza. Comida tá ok. Entregou areia. Beleza. Eu tô pensando aqui nos quartos agora, mano. Se eu trabalhar com 18 em vez de 16... consigo aumentar, vou pegar esse refeitório aqui. Essa planta aqui, ó, é a planta que usa energia e diminui a temperatura. Essa planta aqui consome uma merrequinha de energia. Vou pôr uma aqui, ó. Ela é como se fosse uma planta do frio bem furreca, mas nem se compara à planta do frio. É, na verdade é só eu tirar um vaso daqui, né, mano? Pesquisa. Ok, tem modulação térmica e beleza. Vamos liberar aqui o encanamento melhorado. Não. Aqui, ó. Armazenamento inteligente. A gente começar já a dar uma limpada na base. Vou plantar aqui a Fervine Seed. Eu não sei exatamente como ela funciona. Mas eu sei que ela gera um pouco de... Aí, ligou. Ela consome energia. Se eu não me engano, 200 e... Mas eu não achava que precisava ligar ela. Mas não precisa, não. Enquanto ela tá assim, ela consome energia e gera um pouquinho de frio. E iluminação. Yeah.
mais cogumelo, mano. Mais cogumelo. Ah, tá, eu esqueci de mudar a prioridade lá do... Deixa eu ver. Ciclo 20. Comida mais ou menos estabilizada. Ainda falta pegar mais cogumelos. Deixa eu subir aqui. Beleza. A quantidade de óxido tá juntando aqui por causa do gerador. Tá, vou liberar o poste. Então, eu acho que o poste tá meio bugado, hein, mano. Acho que o poste de bombeiro tá meio bugado, viu? Os duplicantes estão subindo pelo poste, mano. Isso é muito ruim. Nossa, tem um caminho, praticamente um convite aqui, ó, pra chegar até o bioma gelado ali, ó. Então, Luan, o negócio é o seguinte nesse esquema aí. A eficiência é muito baixa, mano. Eu tava pensando direito depois, né? A eficiência é muito baixa porque você gasta 240 watts pra enviar 500 gramas de vapor, tá? E a água você gasta os mesmos 240 watts pra enviar 10 kg de água, mano. Ou seja, enviar água é muito mais eficiente.
Não vale a pena não mandar o vapor. Ok. Acelerar aqui, ó. Preciso das sementes. Se o gelo derreter, vai fazer pressão e cair na fumarola. Ixi, mano. Esquenta cabeça não, que isso não vai acontecer tão cedo. Acontece, mas não vai acontecer tão cedo. Até mesmo porque... aqui não passaria. Aqui não teria pressão suficiente. Aqui também não... Não tem como aqui fazer pressão e estourar aqui pra baixo. Aqui não tem como. Aqui dá 18. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Dá pra 16 duplicantes, mano, essa quantidade de... E eu tô fazendo 18. Teria que plantar mais 6 cogumelos. Isso pra alimentar só com cogumelo, né? Teria que plantar mais 6 cogumelos. Aqui dá pra 16 exatamente. Essa era a minha conta inicial. Só se eu mudar o quarto. E voltar pra 16. Nossa, só duplicante bom. Prefiro a mucura, né? Vai dar mais comida do que a barra nutritiva. 3 ovos de mucura. E agora, mudo o layout do quarto pra manter a mesma quantidade de... Ou planto mais um cogumelo aqui, vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, certinho aqui, ó. Se eu tirar essas duas geladeiras e fazer mais um. Assim. Porque eu tô pretendendo usar de qualquer maneira um autocoletor aqui, aí ele vai conseguir alcançar o cogumelo. Ele só não vai conseguir... Aqui, deixa eu colocar o autocoletor aqui. 1, 2, 3, 4. Putz, ele fica no limite aqui, ele não consegue alcançar, mano. Pressão minha ou a sua água limpa na base tá acabando. Tá acabando. Não veio praticamente água nessa base.
um balde d'água aqui, fala nisso. Tá quente aqui. Esquentou bastante já. Essa fumarola é bem vagabunda, né? Não é nada, quase 6 kg. Ô louco. Acho que ela tá entrando em sobrepressão. Onde o vagalume entrou, mano? É o filho da mãe mesmo. Tem mais dois aqui. É, esses dois já estavam aqui, né? Esses dois, beleza. Mano, eu tô pensando. Não sei se eu troco o layout do quarto ou... Pra manter 16, vocês acham? 16 duplicante ou 18? Vocês acham aí? Putz, vai cair um monte de areia lá embaixo. Se for 18, eu não preciso mexer em mais nada do que eu tô fazendo aqui agora. Se for 18 dupe. Finalizar logo isso aqui então. Deixa eu abrir aqui, ó, para descer esse dióxido de carbono. Deixa eu até cancelar aqui, ó. Faz o dióxido de carbono descer e o oxigênio subir logo. Mulher rasgou o contrato, mano. Tá maluco? Tem que matar você, mano. Tá no lugar errado, na hora errada.